Então, pessoal, complementando o vídeo anterior, esqueci de colocar essa borrachinha. Então, nós vamos colocar isso aqui agora. Eu acho que é com essa parte pra dentro aqui. Né? Só pode ser. Se eu não fizer outro vídeo é porque deu certo, tá? Era só ter colocado isso aqui, por isso que tava vazando.